Would you like to play a game if you lose you need anyway? Would you like to play a game should you lose again? No, you don't. I know you won't. I'm not a gambler. Atenção! Esse vídeo é de total responsabilidade de seus idealizadores. Sim. Making off. Making off. Eu vou tirar o tripé agora. Caiu que massa. Casa, cara, como é que tu tá tão idiota? Ele não pode. Para. Ele quer te comer. Para. Para, bacana. O cara. Cachorro, meu! Tá, chega! Meu Deus! Chega, Vacão! Presta atenção! Não vem cá! Ô, Vacão, dá um oi pra câmera!